Você já deve ter visto algum comercial de banco oferecendo redução de juros e empréstimos tentadores. Mas na prática não é tão simples assim. E este é o assunto que vamos conversar hoje com o economista Ricardo Leão. Muito obrigada pela Boa noite. presença. Ricardo, eu gostaria que tu falasse assim, fizesse uma avaliação, né? Esses juros, essa redução de taxas, elas são tentadoras, né? Mas o que que as pessoas devem avaliar na hora de buscar um empréstimo, de adquirir um novo imóvel ou até um automóvel, né, adquirir algum bem? A redução da taxa de juros é importante porque estimula a atividade econômica. Então, evidentemente que os clientes dos bancos, né, eles têm aí uma série de opções de produtos com essas novas taxas. A ideia é que a pessoa procure avaliar cada situação, se é um empréstimo imobiliário, se é uma renegociação de empréstimo, se é um novo empréstimo, se é um recurso para investimento. Ou seja, depende muito do que se trata. Quer dizer, se você tem um empresário que vai à busca de recurso, obviamente que ele vai buscar recurso ou para investimento, ou para fluxo de caixa, ou para capital de giro, não é? E essa taxa mais baixa, ela é importante sim, ela ajuda bastante, né? Vai reativar a atividade econômica, vai realmente estimular, não é, a economia. E essas taxas elas são para clientes que já são clientes dos bancos e tem algumas condições também. Não, ele se modifica, se assim, não é uma taxa fixa assim para todos. Na verdade, para cada linha de crédito, ou seja, para cada produto, você tem uma taxa de juros. E essa taxa de juros, ela está relacionada também ao tipo de cliente do banco, né? Aquele cliente que é um cliente já antigo, um cliente que trabalha já com o banco há muito tempo, tem saldo médio, né? Dispõe recursos dentro do banco. Quer dizer, o banco, claro, obviamente que ele vai ter interesse em mais atender, principalmente os seus clientes. Agora, não podemos deixar também de mencionar que os clientes novos, obviamente que também serão atendidos, aí vai depender de banco a banco a taxa que será cobrada, né, nos produtos oferecidos. E isso está dentro da normalidade, os bancos podem aplicar isso? Sim, é um procedimento normal dos bancos. Não é como uma empresa que tem, né, uma série de clientes, que são clientes antigos, que ela fornece bens e serviços. E naturalmente que esses clientes, eles têm que continuar sendo sempre bem atendidos. Os novos clientes, aí se vai verificar qual é a situação de cada cliente, ou seja, o seu cadastro, né, as suas condições financeiras, o que que ele tem, né, o que que ele pode oferecer ao banco. O banco normalmente ele quer ver qual é o retorno do investimento que ele vai realizar naquele cliente, né? Em cima disso é que o banco vai tomar a decisão de buscar, né, de atender melhor o cliente com uma linha de crédito. E tem uma atenção especial hoje para a economia mundial com a alta do dólar, um possível aumento de alguns produtos, né, inflação. Como o senhor vê isso? Como o senhor avalia? É possível que essas taxas de juros elas sejam cortadas, essas taxas menores por causa da inflação? Infelizmente o cenário externo ele não é nada, digamos assim, amigável. No sentido de buscar recursos, não é? Buscar crédito fora do país. A gente já tem notícias que o crédito lá fora está começando a aumentar, não é? As taxas de juros, e obviamente que isso limita o empresário nacional, o banqueiro, a buscar recursos lá fora para oferecer aqui dentro como crédito. Então, esse cenário, o primeiro impacto que ele causa é sobre o crédito da economia brasileira. A partir do momento que você tiver redução de crédito, obviamente que os juros acabam subindo. Então, esse cenário de queda de juros que foi sinalizado vai depender muito exatamente da evolução, né, das negociações que ocorrem no campo fiscal aí com os países da Europa, né, e com os principais credores desses países. O senhor avalia que seria um período bem estável, assim, então, para aquelas pessoas assim que não precisam agora fazer um empréstimo ou fazer alguma dívida, o melhor é esperar? Não há dúvida que se você não tem necessidade de buscar recursos no mercado agora, espere, aguarde, não é?
Ainda que tenha que ser considerado a questão de um possível aumento dos juros. Então o que você deve verificar é realmente da necessidade da busca desse crédito, desse recurso. Porque se você puder postergar, esperar um momento de maior estabilidade, obviamente que é melhor. Então pode ocorrer um aumento dos juros. Com certeza é bem possível sim, porque o impacto que há nessa questão do câmbio, relacionado à redução dos juros, é possível que a gente tenha um período muito curto de queda de juros. Porque a gente sabe que existe uma relação íntima entre taxa de juros e taxa de câmbio. Na medida que a gente tem uma desvalorização muito grande, da nossa moeda, o que que ocorre? Nós vamos acabar, tendo um aumento no custo dos produtos importados. Se de um lado facilita o exportador, de outro lado dificulta o importador. E nós temos importações importantes na área de insumos, matérias-primas, que fazem com que a indústria acabe tendo que pagar mais caro pela importação desses insumos e matérias-primas. Eletrônicos, para quase todos os bens que são produzidos no Brasil, existe uma parcela desse bem que vem via importação. Então, claro, com a questão cambial desfavorável, fica mais caro esse insumo, essa matéria-prima, esse componente, isso vai ser repassado para o custo, elevando a inflação. Elevação da inflação, o governo vai de novo mexer na política monetária, na taxa de juros. Não é? Então, a lógica do processo é essa. Quer dizer, vamos torcer para que isso não ocorra tão rapidamente, que a gente possa ter uma estabilização cambial, não é? E uma manutenção de taxa de juros mais ou menos nos patamares atuais. Tá certo, Não é? Ricardo. Muito obrigado De pelas nada. informações. Ok.